Bom dia! Muito peidou? Só 4 da manhã, seu bebê deve ter sido tá cagado. Que foi isso? Nunca vi esse tremor. Não era do celular. Não, é do teu relógio que tá recebendo mensagem. Será que é meu relógio recebendo mensagem? Que eu tô muito chique e vai ser relógio agora? Não sei direito como funciona ainda. Bom dia! Bom dia! Bom dia, Pereira. Hoje é... último dia aqui! Último dia na nossa casinha. Temos mais coisas pra carregar aqui. Henrique tá indo trabalhar agora. E aí ele já vai com algumas caixas. Ao meio-dia ele vai encontrar um hidráulico lá no nosso apartamento. E aí à tarde eu vou lá pra limpar. Pra limpar, fazer uma faxinona pra organizar a mudança, sabe? Pra gente se mudar. Eu tenho que lavar a roupa, porque não sei se a gente vai ter máquina esses próximos dias. E eu tenho que dar banho no Nick, que eu não sei como é que vai ser o banho lá também. E agora tem que pegar. Eu vou ter que limpar embaixo da cama de novo, então, pra ver o que tem. E agora tem que pegar só... colocar tudo aqui daí. Tem que ficar só o que a gente vai usar. Que chata! Pois é. Ai, tô feliz! Que legal! Pode levar. Apoio de O que é isso? Chocolate. Tu me deu há um mês atrás, porque eu tava de TPM, e agora tu vai comer de doce. Sim, porque você não come as coisas que eu trago com a maior boa vontade, se eu não... É que eu naquele dia eu comi outra coisa que tu me trouxe, daí sobrou. Uhum. Ai, amor, que ansiedade. Que hora tu acha que eu vou lá pra limpar, então, que não vai ter ninguém? À tarde. Eu posso sair daqui uma hora? Uma hora? Se quiser, meu amor. Acho que sim, uma hora. Não sei se termino de limpar todo o teto chegar. O que você terminou de limpar? Vai lá me buscar? Faça o que for necessário. Vai lá me buscar? Vou. Eu não sei se eu levo o Nick também, acho que é muito pesado a casinha dele. Ele vai ficar o dia inteiro sozinho hoje. Faz o que conseguir. Beijo. É um trabalho. Tchau, meu Deus. Tchau. Eu pedi, né, pro nosso eletricista fazer... olha lá, que a gente comeu ontem. Gente, como a nossa alimentação tá ruim. Comi Habib's. E agora não sei como é que vai ser nos próximos dias, porque a gente não tem botijão de gás. Eu não sei como é que compra o botijão... como é que compra o casco do botijão de gás? Nunca tive casco do botijão de gás. Aqui no condomínio a gente tem aquele gás, acho que é gás encanado, que tem que modificar até o gás natural, acho que é. O que tem que modificar até o fogão. Nunca tive, assim, um botijão de gás em casa. E lá, na nossa nova casa, embaixo é um gás que vem da rua e que tem que comprar aquele compridão, assim, que tu coloca num depósito lá do condomínio. E em cima, ele é... de gás de botijão. Então a gente tem que comprar um botijão de gás pra conseguir fazer comida e tal, né? E a gente já comprou um cooktop bem lindão. Então vamos ter que ver. Mas vai ser uma correria legal, zona. Começa hoje, né? Ah, e correria hoje. Aí correria amanhã com a nossa mudança. E aí, depois de amanhã, a gente vem aqui nesse apartamento pintar as paredes e limpar pra entregar pra proprietária já nesse dia. Então hoje é o último dia aqui, amanhã a gente se muda e depois de amanhã a gente vem limpar o apartamento e entrega. Esses próximos 3 dias vão ser bem corridos, assim, pra gente. Ai, mas eu esperei tanto por esse dia. Pra eu instalar a cafeteira lá em cima, eu vou ter que colocar... transformador. Não tem 220 lá em cima. Essa minha cafeteira é tomada 220. Cafezinho. O Henrique, que lute pra me ajudar a carregar isso aqui, porque tá pesado e é só com coisa de vidro. Eu não tenho jornal, eu não tenho nada pra separar. Aí peguei uma toalhinha velha, então aqui embaixo tem todos os pratos, a toalhinha e as taças.
Eu disse pro Henrique, essa caixa vai ser muito usada, né, na cozinha lá em cima no primeiro dia, acho que amanhã. Porque a gente quer fazer churrasco, a gente quer comemorar, gente, sabe? E tem mais a que comemorar mesmo, estamos cansados, né? E aí eu vou colocar uma outra toalha aqui por cima, a gente tem que carregar na mão. E aí, coisa mais linda, essa fotinho. Amo essa fotinho. Essa aqui foi da minha formatura lá da faculdade de Fisul. Gente, olha como a gente tava diferentes, né? Amo, vou guardar essas coisas aqui também. Não sei, vai faltar caixa. Não tem. Tô colocando as coisas aqui do iFruit, ó. As panelas eu coloquei aqui. Mas as panelas eu vou comprar um jogo no novo. Eu quero o jogo da Legra, da Tramontina. Que ele é. Ela é toda de inox. E ela tem, acho que é duplo, triplo teflon. Ah, eu nem sei como funciona. Nunca comprei essas coisas chiques, mas eu acho que é assim que fala. Aí eu vou levar pra lá depois, quando um dia que eu for na mãe, eu levo aí pra eles lá no sítio, né? Tem muita coisa que a gente tá levando pra lá, porque eu não tenho tempo pra me desfazer das coisas. Então, eu vou levar pra casa nova, da casa nova a gente escolhe o que a gente quer e o que a gente não quer, sabe? Ai, o Henrique acabou de sair de casa. Gente, que amorzinho. Ele passa o dia inteiro me mandando mensagem. Acabou de sair de casa. Aqui é a última mala de roupa que eu tenho. A última tá escuro porque a gente já tirou uma luz para levar lá na obra. Aqui é a última mala de roupa que eu tenho. Ah, vai fechar. Pensei que não ia fechar. E eu tenho mais coisas aqui embaixo que eu também tenho que tirar. Hoje vai ser assim, ó. Vou deixar tudo zerado dessa casa. Né, meu filho? Não sei se eu te levo junto de Uber hoje para fazer limpeza lá na casa. Tu ia gostar, né? Mas tá muito pesado para ir de Uber na caixinha. Não sei como é que eu vou fazer contigo se eu te deixo em casa. Ou te levo junto. Aqui tem mais coisas pra guardar, ó. Aqui pelo menos tá vazio esse armário. Tudo isso vai ficar, né, guria? Nossa, a gente vai ficar acampado. Eu disse, ah, eu acho que o pior. Tem que limpar isso aqui também. Eu disse, ah, eu acho que o pior. A pior coisa vai ser. A gente não tem um armário assim pra colocar roupa, né? Mas sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um closet de caixa assim, ó. Pra colocar as roupas. E se bobear, eu vou comprar. Deixa eu mostrar pra ti. Eu vou comprar outra coisa lá na loja de R$ 10. Eu vou comprar isso daqui, ó. Aí eu mando o Henrique fazer um furo de um lado, de cada lado. Isso aqui é de colocar a cortina, ó. Manda o Henrique fazer um furo de cada lado da parede. Coloca assim, ó. E aí pendura todos os cabides aqui. Se bobear, eu vou fazer isso, sabe? Vou comprar isso daí porque não sei quando é que a gente vai ter algum móvel, né? Final de ano, sabe como é, né? Final de ano, início de ano, vai ser tenso conseguir móvel. Tô aqui hidratando meu cabelo. Essa máscara eu consigo aplicar até a raiz, que ela não prejudica o fio. E ó, tá assim. Agora perdi até a toalhinha do Nick no meio dessa bagunça, tu me acredita? Não sei onde que tá a toalha de dar banho nele. Então eu vou ter que dar banho nele com uma toalhinha minha mesmo. E tá aqui de boa, ó. Ele me olha às vezes que eu tô pra lá e pra cá. Ele pensa assim: o que que essa maluca tá fazendo? Ele não deve imaginar que a gente vai se mudar, né? Ele só vê a movimentação aqui de levando as coisas pra lá e pra cá. Mas ele fica me olhando com uma carinha. Aí, gente, eu vou. Menina do céu. Eu vou tomar banho, vou dar banho nele. Daí eu espero agir essa máscara. Vou dar banho nele, vou tomar banho. Vou colocar uma roupa já pra ir lá na outra casa. Vou tentar ir de Uber. Eu não vou levar o Nick junto. Porque o Henrique me disse que já vai vir um moço do rodapé. Vai vir uma outra cara pra cobrar, né? Que a gente tem que pagar. Então ele vai levar a maquininha. Ai, não vou levar o Nick junto. E de Uber, aí já é mais difícil ainda pra levar o Nick. Aí então, como eu não vou levar o Nick, vou aproveitar. Aí eu levo essa sacola aqui, ó. Com coisa que quebra, que não dá pra colocar no caminhão, sabe? Mas eu acho que hoje à noite, gente, ó. Hoje à noite, quando o Henrique chegar, ele vai lá me buscar na casa. E aí eu acho que a gente já vai levando essas coisas aqui, que tem comida, né? Ó, comida, panela. Esse saco aqui eu preciso esvaziar ele lá e voltar pra casa, porque ele é bem grande e cabe bastante coisa. Aqui minhas bijuterias, minhas maquiagens. Aqui tem mais roupa. Tá uma maravilha. Vou dar banho no Nick agora. Temos obra aqui também. Tá ouvindo? Banho tomado, mulher. Agora eu vou fazer meu almoço bem rapidinho pra sair. Procurei onde é que tá o azeite. Só tem um azeite fechado lá que não é aquele que eu tô usando. Não vou abrir, que vai cair na mudança. Então eu vou untar com margarina mesmo.
A minha frigideira para ovos, gente. É, eu vou ter que comer na frigideira porque nem prato a gente tem mais aqui. Que coisa. Aí eu pegar três, porque eu vou ter que ir lá, né? Lá naquela obra trabalhar, fazer limpeza. Então eu vou comer mais pra não passar mal, né? Eu vou colocar três ovos e eu vou colocar o último peito de. Tá até meio. Acho que tá bom ainda. Não é isso, que é apresuntado. Vou colocar isso. Sabe o que eu peguei pra levar de lanchinho? A minha pipoqueira elétrica. Ha! Não sou boba e nem nada, né? Deixa eu botar pra ver se consigo. Não vai dar. Ai, pera aí, gente! Pera aí, gente! Eu vou colocar o chimarrão aqui dentro, na térmica. E aí eu faço lá. Lá a gente tem uma térmica, uma chaleira elétrica. Só que é 220 e a voltagem aqui é 110. Então eu teria que ter um transformador para ligar ela e eu não sei onde que tá. Então já vou levar água quente de casa. Água quente. Aí eu levei minha pipoqueira já. E com uma pipoca, né? Não pude esquecer da pipoca. Que aí se qualquer coisa, se der fome, eu como uma pipoca de tarde. Depois da limpeza. Bom, gente, meu cabelo ainda não secou. Mas eu vou ter que fazer um coquinho com ele assim, né? Não vou ficar com esse cabelo solto. Eu vou fazer faxina aqui agora. Ai, último dia que a gente vai estar lá naquela casa. Depois precisou só ver esse cenário. Che Guevara, que coisa bonita. Eu sei porque eu tô com esse negócio de Che Guevara. Eu vim assistindo um pretinho básico, que é da Atlântida. Eu tava falando disso e agora eu tô falando Che. Che Guevara. Nada a ver, né? Mas. Ai, que felicidade! Eu vou gravar um vídeo separado, tá? Então eu vou fazer a faxina. A primeira faxina do apê, eu tenho que registrar, né? Primeira faxina da cobertura, eu vou ter que registrar. Então eu vou gravar um vídeo separado, que esse vídeo vai ao ar amanhã. Beijo, depois eu volto aqui pra dar um ok pra vocês. Mulher! Voltei. E eu disse assim, ó. Vou levar um chimarrão, uma pipoquinha. Ai, inocência da guria. Não deu, né, tempo. Eu cheguei aqui, era 1 hora. São 6. 16h42. E eu não consegui parar. Gente do céu, que cansaço. Eu acho que eu não vou conseguir dar conta. Será que tem uma bombinha aqui pra gente tomar chimarrão? Acho que não. Não consegui parar. Ah, eu levei pra casa a bomba de chimarrão. Não consegui parar. 1 minuto sequer. Mas não tô acreditando que não tem bomba de chimarrão aqui. Droga. Planos adiados. Não tem. Não tem. Olha eu que idiota. Eu levei lá de casa água quente, pesada nessa chaleirona aqui, nessa térmica. Não tem a bomba pra fazer chimarrão. E eu sou doida de sede e não tem água. Tem água só na torneira, não sei se pode tomar. Só vou deixar água quente aqui, ó. Pra esfriar um pouquinho. Não, mas essa pra mim foi demais. Levar a água quente pra fazer chimarrão. Pensar que aqui tinha bomba e aqui não tem bomba. E agora eu tô só com água quente. Porque chimarrão mata a sede, né? Gente, que doidinha, Silva! Tô aqui agora varrendo. Aqui em cima também é porcelanato. Só que aqui a gente não reformou, né? Então tem menos pó. Mas mesmo assim tem pó. Eu acho que ele sobe lá de baixo pra cá, né? Então tá uma tranqueira aqui também. E aí eu vou jogar água novamente. Aí depois eu limpo o pátio. E nós vamos dormir aqui. Acho que vamos dormir até com um colchão inflável. Amanhã. Amanhã é nosso primeiro dia aqui, gente.
Não dormir com colchão inflável, porque não vou levar aquela camona inteira pra cá, sabe? E eu levei pra cá minhas plantinhas, mulher! Tu acredita que elas não gostaram daqui? As que eu coloquei lá fora, aquelas que estavam no bambu, lembra lá em casa? Morreram. Nossa, eu tava com elas há 2 anos já na água, elas morreram. Aí essa daqui, ó, tá até meia vivinha. Só que também, olha aqui, ela fica assim, ó. Ó, consegue ver aqui? Olha como fica. Parece meia com pó. Não gostou de estar aqui, a bonita. Não gostou. E aí, como aqui não tem muita poeira de obra, a gente pega o detergente e fala assim, ó. Ai! Gente, voltei aqui muito, muito, muito cansada. Devo estar cheia de coisa de pó no nariz. Henrique chegou em casa. Ai, que chique falar chegou em casa. Eu comecei a fazer limpeza. Era 1h20. Rodei. Porquinho. Era 1h20, agora são 6h30 e eu não parei. Olha aqui, aqui, aqui. Meu Deus. Trabalhadeira. Moro o último dia longe daqui. É, preparada? Tô gravando pra elas no último dia. Não. Nossa, mas tá aqui é 1000 vezes melhor que lá. Viu que tá tudo aberto lá embaixo? Deixei tudo aberto. Falei. Não tive medo. Não tem porque ter medo. Por que a senhorita tá só me filmando? Porque eu já apareci demais. É porque tá descabelada. Por isso? Marta, por que eu lavei o cabelo hoje? Pra nada. Tem que lavar de novo. Com certeza. Último dia aqui e eu mal fiquei aqui, né? Nossa, tá muito sujo de pó a minha câmera. Agora eu vim pra casa. Vou levar o Nick fazer xixi, que ele ainda não saiu, que tava esperando a gente. E o Henrique vai começar a botar pro carro essas caixas. Eu acho que a gente não consegue fazer só uma viagem de carro com essas caixas que tem aqui. Eu acho que a gente tem que fazer duas viagens, sabe? E voltar. Eu acho, tô achando isso. Vamos ver o que o Henrique vai fazer. Tá muito suja minha câmera. Tu me acredita, mulher, que esse carro do Henrique é tão grande que a gente colocou aqui atrás as coisas no porta-mala, amor, e coube. Não vai precisar fazer duas viagens. Só uma tá batendo tudo, né? Tem que ver se vamos chegar lá com tudo. Tá tudo inteiro. Mas tá cheio, gente, olha. Agora são. Nossa, que dia longo, né? São 8h30 da noite. Aí a gente vai lá descarregar as coisas. E depois tem que vir aqui pra casa e embalar a TV, a geladeira. Não, é. Agora hoje não, deixa eu ver. Amanhã daí. E a máquina de lavar. Lavar. Aí tem a TV, tem o refrigerador. Na média amanhã tem que embalar correndo a nossa cama. Bastante coisinha que eu fazendo. Vai nessa pegada. Coisa. Gente do céu! Ó, carregados. Viemos aqui com um monte de caixa. Até o videogame do Henrique veio. Panelas. Coisa arada toda. Que cansaço, mulher. Esse dia parece que tá assim, ó. Tu piscou, parece que já é outro dia. Não vi as horas passar hoje. Não vi. Nossa, tem que ainda ir pra casa pra encaixotar os outros. Amor, Oi. Será que a gente pode fazer nesse quarto aí? A gente pode. Ai, minhas costas. A gente pode arrumar ele primeiro, né? Arrumar esse quarto primeiro. Se o Nick tivesse aqui, ele tava quando? A gente arruma aqui. E aí, assim que a gente arrumar.
A gente consegue levar todas as caixas que estão lá em cima aqui pra baixo. Eu acho que sim. Aí facilita, não fica todo. Porque lá em cima eu não consegui colocar tanta caixa. Tem muita, né? Mas essa daqui eu não dava pra colocar lá. Deu, gente. Já estamos indo pra casa pra embalar mais coisas. Jesus amado, que dia. Será que eu desligo aqui? Que dia. Nossa, muito cansada. Hoje sim, meu amor. Que cansaço. Nossa, minhas pernas, eu não sinto mais minhas pernas. Hoje tá feio o negócio, né? E ainda tem mais trabalho lá em casa. Tem que tirar a máquina de lavar do lugar. E se bobear, tem que desmanchar um armário pra conseguir tirar a máquina. E o armário fica pra mulher que comprou. E nós. Vai ser foda. Olha minha bebezinha. Já guardamos. Tá até na caixa. A gente guardou a caixa quando o Henrique me deu isso aqui de presente. E aí a gente consegue fazer o transporte dela sem bater nada. Olha aqui. Colocamos as banquetas, o fogão elétrico e o forno. Olha o tanto que a gente tem de papel bolha. Plástico bolha. Pra colocar na nossa geladeira. Gente, não vai dar. Eu ia ficar até mais tarde embalando as coisas, mas olha o meu estado. Eu tô muito cansada. Ai. Ai, minhas costas. Aí, amanhã, a gente acorda mais cedo pra dar conta de embalar tudo antes dos caras chegarem. Mas agora eu tô morta de cansada. Fui lá secar meu cabelo, desisti no meio do caminho, vou de cabelo molhado mesmo e vou dormir. Ai, minhas costas, é demais, gente. Fiz a faxinona. Hoje foi terrível. Nosso último dia aqui. Não há unha que vai me aguentar. Olha o que aconteceu com a minha unha. Olha. Beijo. Agora eu vou descansar. Beijo, beijo, beijo. Amanhã tem a mudança. Que ansiedade.